Mas por que vocês brigam tanto? É tudo por causa de ciúme, é? Por causa de ciúme, só que mais da parte dela. Porque tem coisa que ela faz que eu não gosto muito, entendeu? Mas quem é mais apaixonado um pelo outro? Maria Luísa? Eu. Você é mais apaixonado? É tanto que eu já fui... Às vezes que eu separei dela, ela nunca veio atrás de mim. Eu que fui atrás dela. Sempre. Porque tava com raiva. O ódio também, né? Pra você ver que já apareceu tanta mulher pra me ficar e eu nunca quis ficar. Rejeitei as mulheres por causa dela, por causa dela. E mesmo assim, ela fica com ciúme, diz que eu traio ela agora como? Eu não sei, que eu nunca traí ela. É difícil trair, nunca. É a cara da bicha aí. Eu não tenho coragem de trair ela e ela tem. Você tem coragem, né? Se eu não tiver com ela, eu tenho mesmo. É minha mãe todinha, não é minha mãe todinha? Eu acho que é minha mãe todinha. Aí por causa do passado dela, eu fico pensando a mesma coisa que ela vai fazer, a mesma coisa que ela fez no passado, eu penso que ela vai fazer no presente de novo, entendeu? Não pode, Maria. Eu nunca fui no presente, eu fui no passado. E ficou no passado, né? No Mas só presente que dá um pouco de passou. medo, eu não vou mentir, eu fico Você um tem pouco medo, né? Mas não vai não, levar mais não. Ela me promete. Promete? Prometo. Qual é o signo de vocês? Qual é o signo? O meu é Ares. O seu é Áries, virgem. E o seu? O meu tem não. Você nasceu quando? Fevereiro. Fevereiro é o quê, gente? Qual dia? Qual dia? É dia 11 de 2002. É, eu Você é aquário, minha filha, é igual meu marido. Vocês são livres. Ai, que medo agora. Libertado. Ai. entendo, né? Essas coisas assim, eu não entendo, É. não, né? É, seu signo é livre. Mas agora está preso no signo dele, que o dele prende. O seu é livre, o dele prende. Meninas, vem cá. Querem dar uma coisinha não pra eles na casa nova, um presente? Bora da geladeira. O que é que vocês O querem? que é que vocês querem? Carlinhos, como assim? De móveis você tá falando? De móveis, o que é que precisa pra agora? A gente tá precisando. Na verdade, a gente tá pesquisando o armário. Guarda-roupa. Como falou rapidinho. Precisa de quê? Vai. Imóvel, assim. Estante, guarda-roupa, armário, né? Que tá pesquisando. Mas uma coisa que vocês precisam pra agora. Agora é Uma televisão boa, televisão, ou um fogão bom, ou uma geladeira. fogão e geladeira. Minha geladeira, né? Agora. Pra agora, uma geladeira e um fogão. Bora? E Vamos aí? lá pegar, então? Quer ir com eles pegar? Vou mandar, Vai, né? bota a sandália pra ir buscar logo, vai. Vamos lá, vamos Vai. buscar. Vamos botar a geladeira Vocês mesmo. conseguem dar uma geladeira Claro e um que fogão? sim, Consegue, né? E uma televisãozinha. E uma televisãozinha, né, amiga? Vamos dar, né? Que Deus abençoe mais. Vocês são do bem, né? Vamos. Carlinhos, E eu gostei eles desses são dois. muito, era bem. Isso é bom. Minha mãe, a história deles é enrolada da porra. Disse eles, não vou julgar, mas eu já disse que eu não concordo com algumas coisas. Ele tem que me prometer, junto com ela, que eles não vão dar... Carlinhos, eu não gosto muito de confusão, não, mas ela é uma pessoa que ela gosta muito de confusão. Eu entendeu? sei, minha mãe todinha, tá meu pai todinho falando aí. Aí eu evito. Só É. que tem hora também que não. A Isso. pessoa ele não gosta de ninguém, ele gosta de destruição. E nós não pode ficar assim. Eu agora vou ficar de olho em vocês. Entendeu? Se eu pegar, se eu sonhar coisa, eu me afasto. Entendeu? Vocês vão... Não tem problema se ter ciúme, é a vida de casal de vocês, mas se eu... Quero ver vocês bem. Felizes. Vamos escolher. Vocês vão ganhar hoje uma geladeira, um fogão e uma televisão. Tá? Vamos embora? Vamos. Mas antes Assim? vai... Assim, tá não. Antes vai dançar pra gente. Antes vai dançar... Ela que é dançarina. Dançarina, ela. Eu... Ele também estava dançando, Não, não. eu sei não, Carlinhos. Mentira dela. Olha o Cauã, põe no Cauã, tem ele dançando comigo. Ah, não. Então os dois vai ter que dançar. Alexandre, eu... Não, mas vem cá. Vocês ganharam uma casa, minha, pelo amor de Deus. Todo dia que a pessoa ganha uma casa, não, Alexandre. Uma casa dessa, vai dançar sim pra comemorar. Se não dançar, perdeu agora o que as meninas vai dar. E aí? Vai dançar? Ou vamos embora? Vai dançar não? Vou levar meu povo embora. Vai perder. Vamos.